Juninho, é um desafio, é um objetivo. Como é que tu vê esse teu momento no Ceará? Cara, primeiramente eu vejo como um desafio, né? Acho que eu nunca cheguei, né, em uma equipe assim, tipo, que passa um momento, né, de tanta pressão, né? Mas eu tenho que aproveitar isso e fazer com que seja a realização, né? Que eu faça com que esse desafio se transforme num sonho realizado, né? De jogar numa equipe grande, numa competição como a Série A, que todo jogador sonha. E eu vou procurar dar o meu melhor para que a gente venha a tirar o Ceará dessa situação. Você esperava que fosse tão rápido assim? De repente você sai da Série D e poucos dias depois você já vai estrear na Série A? Foi rápido da maneira que você imaginava? Cara, não, né? Pra falar a verdade, eu vinha dizendo, até conversando com alguns familiares, que quando eu voltei, né, da Bulgária, eu não esperava também ir pra quarta divisão, né? Esperava um time de Série B e isso. E quando eu fui, eu tive aquilo também como uma experiência, né? Como um aprendizado, e que eu tinha que realmente que dar a volta por cima. Graças a Deus eu dei a volta por cima, né? Só que também eu não esperava já vir direto para a Série A, né? Esperava um clube de Série B, como a gente já tinha conversado com alguns. Mas quando apareceu o Ceará, né? Eu acho que eu fiquei feliz por ter aparecido, né, o Ceará, mas ficou aquela dúvida, né? Será que vai ser a melhor coisa ou não? E eu resolvi aceitar, né, o desafio. E como eu costumo dizer, eu acho que Deus sabe o que faz, né? Se ele me colocou aqui, eu acho que ele vai ter grandes coisas para fazer aí na minha vida e no Ceará. Nesse time tão ofensivo que o disse que armou para sábado, você sabe, você vai jogar dentro da tua característica, dentro daquilo que aonde você gosta de jogar? Sim, eu acho. A gente vem conversando, né? Ele procurou me deixar bem à vontade. E eu vou. Quero, porque assim, tem muita diferença, né? Da Série D para a Série A. Em todos os requisitos é muito diferente. E eu tô tentando ainda me adaptar, né, ao estilo de jogo. E o Lisca tem procurado me deixar à vontade, né? Para jogar como eu vinha jogando. E é o que eu vou procurar fazer dentro do jogo. Vou procurar manter o meu estilo, né, para que eu possa ajudar o Ceará. Com tanto jogador de qualidade do meio para frente, a ideia é abafar o Fluminense, é não deixar os caras pensar? A princípio, sim. É o que a gente vai tentar fazer. No decorrer da partida, a gente vai vendo, vai acompanhando se está dando certo, se não está. Mas a princípio é que a gente entre com esse pensamento de pressionar a equipe deles. Eu ouvi um comentário de uma pessoa de dentro que você está num nível físico espetacular, a cabeça agora está boa, a motivação está boa para essa estreia? A gente está procurando tipo, melhorar, né? A gente tem que sempre melhorar. E como eu falei, é bastante diferente você se preparar para um jogo, né, de Série D, embora seja importante, né, como finais, como acesso, mas um jogo de Série A no momento que o Ceará se encontra é bem diferente. A gente tem que preparar bem a ansiedade, né, preparar bem o psicológico, caso as coisas não venham acontecer como a gente quer. E tudo isso faz parte. Eu acho que a gente vai procurar trabalhar isso, né, principalmente a parte psicológica, para se manter concentrado e tentar fazer o que o professor pediu. Ele já estava conversando aqui conosco e deixando claro uma situação. Para você também, essa coisa de mudar da Série D para a Série A, meio que você não imaginava, foi um pouco de surpresa. Boa tarde, Tribuna Band News. Boa tarde a todos. Foi sim, foi uma coisa que aconteceu muito rápido, né? Não esperava realmente vir direto para a Série A, né? Mas, como eu falei anteriormente, foi um desafio e ao mesmo tempo uma oportunidade, né? E eu tenho que tentar aproveitar isso da melhor maneira possível.
Mas você é daqui, acredito, quando jovem imaginava, né? Pô, vou jogar no Ceará, vou jogar no time daqui quando estiver numa Série A. Isso era uma coisa que passava na sua cabeça? Jamais. É, já passou, né, atuar por uma das equipes grandes, né, daqui, mas em nenhum momento eu imaginei, né, que eu fosse estar jogando uma Série A pelo Ceará, né? Mas, como eu disse, foi um momento difícil, né, de desafio, mas também de oportunidades, e eu vou tentar agarrar. O que você acha que é tão diferente da D para A? Ah, cara, acho que o nível, né, intelectual muda muito, a intensidade também é um pouco diferente. Questão de posicionamento, acho que muda, assim, algumas coisas, e tenho tentado me adaptar, né, o mais rápido possível, para não sentir tanto, né, essa mudança. E amanhã já o professor já optou, né, para mim estrear amanhã. E amanhã é que a gente vai ver, né, o que tem que melhorar, o que ainda pode fazer para que a gente possa alcançar um nível ainda maior. E esse posicionamento com você mais centralizado, como é que é dentro das suas características? Sim, a gente tem conversado, né? Ele tem perguntado como eu gosto de jogar, e amanhã ele vai me dar a oportunidade, né? E eu vou jogar por ali onde eu me sinto bem. E por isso eu espero que eu possa fazer uma boa partida e ajudar a equipe. O Reina, que era o cara que você estava substituindo, ele meio que vinha buscar o jogo. Você fará isso, Juninho? Eu acho que isso depende muito da partida, né? Eu costumo procurar muitos espaços, né? Principalmente nos lados, saindo do meio, né? Onde tem os espaços, em velocidade. É um pouco diferente as características. E essa minha característica tem dado resultado, né? Por onde eu tenho jogado, e eu espero que aqui não seja diferente. No Ferroviário você se notabilizou por dribles, né? Por boas assistências, ótimas assistências, eu fiz jogos do Ferroviário, e gols, né? Dá para prometer isso? Cara, eu não costumo prometer, né, gols e tal. Eu costumo prometer muito empenho, né, trabalho, e que eu vou dar o meu máximo. Isso aí com certeza eu vou prometer sim. Quem for ao estádio vai ver que eu vou procurar fazer de tudo possível para que a equipe possa sair vencedora. Se for com gols, né, do Juninho Quixadá, graças a Deus. Se não for, pode ser com gol de qualquer um. O importante é o Ceará vencer. Boa estreia. Obrigado. Até.